A TV Cidade Farroupilha apresenta a cobertura jornalística da Expo Agas 2018. A feira ocorreu de 21 a 23 de agosto na Federação das Indústrias do Estado do Rio Grande do Sul e a TV Cidade esteve presente, registrando imagens e entrevistas do evento. Acompanhe a partir de agora tudo sobre a Expo Agas 2018 aqui pela TV Cidade Farroupilha. Apoio Cooperativa Santa Clara, Bem Mais Que Leite, Roseflor Alimentos, Sua Vida Mais Deliciosa, Girando o Sol, fazemos mais do que produtos, produzimos conforto para uma vida ainda melhor. Amigos da TV Cidade, nós estamos falando diretamente da FIERGS, Federação das Indústrias do Estado do Rio Grande do Sul, onde de 21 de agosto a 23 do mês de agosto ocorreu a 37ª edição da Expo Agas, Exposição Gaúcha de Supermercadistas. Nós estamos aqui no segundo dia do evento, conferindo a movimentação, é bastante grande aqui junto aos corredores da Expo Agas em Porto Alegre. Uma feira que movimenta o setor supermercadista do sul do Brasil e também brasileiro, melhor dizendo. A Expo Agas é considerada a maior feira do setor no Cone Sul e também uma das maiores aqui no Brasil. Muitos negócios, alguns números desta 37ª edição da Expo Agas 2018. Em torno de 400 expositores aqui no Centro de Eventos da FIERGS, mais de 800 lançamentos e produtos novos foram feitos nesta edição do evento e ainda uma expectativa de cerca de 500 milhões de reais em volume de negócios gerados. A partir de agora, nós da TV Cidade Farroupilha vamos levar até você um pouco do que foi a Expo Agas. Portanto, imagens, entrevistas, a feira como um todo, você vê a partir de agora aqui pela TV Cidade, a TV que mostra o que é a Expo Agas 2018. A TV Cidade Farroupilha está aqui na Expo Agas 2018 em Porto Alegre. Uma passagem sempre obrigatória é no estande da Cooperativa Santa Clara de Carlos Barbosa. Nossa vizinha de Farroupilha, a Cooperativa Santa Clara de Carlos Barbosa, marca presença com muitas atrações e até com lançamentos. A oportunidade de conversar com o presidente da Cooperativa Santa Clara, Rogério Bruno Saltier. Presidente, primeiro momento, muito bom reencontrá-lo aqui em Porto Alegre. Tudo bem com o amigo? É uma satisfação, uma alegria. Queria poder conversar com o senhor aqui na Rádio Cidade, nossa amiga, sempre transmitindo as boas coisas. Com certeza, a TV Cidade sempre muito ligada. Presidente, o que que a Cooperativa Santa Clara leva aqui para a Expo Agas 2018? Ela sempre leva novidades na embalagem, em produtos, e produtos de qualidade, produtos bons. Isso é muito interessante. Mérito ao nosso produtor que produz um produto muito bom e que pode ser vendido com muito orgulho. É uma feira para estreitar relacionamentos e também abrir novos clientes? Sim, com certeza. É uma feira
onde a gente se encontra com o consumidor, com quem compra, com quem vende. E justamente para isso, para a gente se relacionar e criar sempre mais clientes. Dentro desse contexto do produtor, da cooperativa, do cliente, o cliente é importante na modulação do próprio produto? Quem não é importante? Quem paga é importante. A sobrevivência está em ter um produto aceito pela sociedade. Então a sociedade tem que olhar para o produto que a comunidade quer, que o consumidor quer, e fazer um produto de acordo, sempre inovando e melhorando. São muitos lançamentos que a Santa Clara traz para esta edição da Expoagas? Olha, são diversos, nem saberia nomear porque não é meu setor. Meu setor é mais de relações humanas, da política da cooperativa. Certo. Bom, presidente, em termos de projetos e ações, o que a nossa mais que centenária cooperativa Santa Clara de Carlos Barbosa vem fazendo? O projeto é sempre aquele, trabalhar procurando se aperfeiçoar e fazer sendo melhor em tudo que se trabalha, em tudo que se faz. O nosso compromisso é com o bem-estar, e eu acho que nós temos que, nesse Brasil, passo a passo, nós construir um Brasil. Nós somos todos um pouquinho responsáveis pelo nosso Brasil. Nós temos que botar o nosso tijolinho para ser um Brasil sincero e honesto. Cada vez mais as pessoas são importantes e fundamentais? Tudo nasce nas pessoas, tudo nasce pelas pessoas. E a TV Globo diz assim: o Brasil que eu quero. Não é o Brasil que eu quero, é o Brasil que eu tenho que construir. A minha parte construir. Se todos fazem assim, o Brasil está saneado e o Brasil está formidável. O momento político que nós estamos atravessando é um dos piores da história. Pela sua experiência de vida, já vivemos algo tão complicado como o momento político de agora? Olha, é difícil fazer uma avaliação isso aí. Eu acho que a história do Brasil passou por muitas coisas difíceis. E o brasileiro, no fundo, sempre vai dar um jeito de procurar o melhor para ele e para o povo brasileiro. Presidente, voltando ao seu setor, ao setor da produção de leite, enfim, dos próprios produtores também, tem muita tecnologia chegando nesta área também? Também. Sempre mais e sempre melhor. Eu estava dizendo esse dia para um grupo de produtores: estudar é bom, ir na cidade é bom, mas deixa a tua propriedade. Porque como todo mundo está indo para o outro lado, tem que ir para esse lado, ali que vai estar a riqueza. Quem vai trabalhar organizado, com capricho, com tecnologia, vai viver muito bem na agricultura. A gente sabe que a cooperativa Santa Clara prima muito pelo respeito ao produtor de leite, a quem está lá no início de toda esta cadeia produtiva. O produtor empregando qualidade, oferecendo um bom produto para a cooperativa, o cliente vai ter na mesa um bom produto também? Com certeza. Tudo começa lá, a indústria tem que aperfeiçoar um pouco, dar os sabores, fazer um produto bom. E todos são sumamente importantes, desde os produtores até os funcionários e toda a cadeia. Então, para contentar todos, não é tão fácil, mas é nossa obrigação. Para fecharmos, quais são os projetos da Cooperativa Santa Clara olhando os próximos anos? O que está no horizonte, presidente? Olha, nós temos que trabalhar com afinco, aperfeiçoando e melhorando todos os setores, com tecnologia, com pessoas. E é um conjunto de atitudes, de fatos. Muitas vezes não é aquele grande lançamento, é aquele tijolinho dia por dia que tu tem que trabalhar dentro da empresa, com o associado, com o funcionário, com o consumidor, para fazer um conjunto de coisas que realmente se sustentam e vão fazendo cada vez mais solidez. Presidente, obrigado pelo bate-papo aqui com a TV Cidade Farroupilha. Bom evento. Muito obrigado mesmo. Satisfação, saúde, alegria e paz para ti. É o que nós precisamos. Retribua em dobro, presidente. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Presidente da Cooperativa Santa Clara, Rogério Bruno Saltier, nosso convidado aqui na TV Cidade Farroupilha. Agora, um pouco de imagens do que é o stand da Santa Clara aqui na Expoagas 2018. Acompanhe.
diversidade segue aqui na Expoagas 2018 em Porto Alegre. Agora a nossa parada é no stand da Silvestrin Frutas, o grupo Silvestrin de Farroupilha presente aqui também, junto com o Rafael Somacal, que também faz parte da direção da empresa. Num primeiro momento, Rafael, é importante para a Silvestrin estar aqui na Expoagas e mostrar os seus produtos? Sim, é muito importante nós participarmos da Expoagas. Estão todos os nossos clientes, é a oportunidade da empresa mostrar as novidades, desde dos produtos, as caixas retornáveis, que é um projeto novo que a gente está trazendo esse ano, como proposta de redução de custo e de preservação do meio ambiente. Também na parte das frutas secas, a gente está com novidades, trazendo bastante fruta da Argentina, Chile, também da Europa, então a gente vem com novidades na parte de frutas secas também, e acaba sendo uma oportunidade da empresa colocar sua marca dentro do Rio Grande do Sul. A gente percebe aqui no stand também a presença da Euro Company, que trabalha muito com essa questão das frutas secas. As frutas secas têm ganhado uma aceitação especial no mercado? Sim. As frutas secas, a gente está no segundo ano participando com as frutas secas, elas vêm crescendo o seu espaço. É uma busca assim, bastante interessante por parte das pessoas nessa linha, é um segmento que ele vem se desenvolvendo e consegue sim crescer, né? Nos últimos anos cresceu bem. Cresceu bastante, com certeza. Em termos de frutas, alguma novidade? Porque a gente vive de novidades e a Silvestrin também não para no tempo, né? Sim. A importação é o nosso forte, né? É o nosso principal, o principal item. Mas as frutas aqui da região também. Esse ano a gente está trabalhando bastante forte com as bergamotas, com laranjas, que é um produto que vem crescendo bastante também dentro da nossa linha de produtos. E o segmento de frutas, ele continua crescendo. É uma coisa que a gente segue investindo forte. Até porque há toda uma conscientização da própria população, dos médicos também. Ou seja, comer frutas é sinônimo de vida saudável. Isso também tem estimulado muito o consumo, né? Sim. Sim. As pessoas hoje buscam viver melhor. E um dos nossos princípios é desenvolver a vida saudável das pessoas. Então a gente trabalha nesse conceito e é um dos focos que a empresa tem. O perfil da Expoagas para a Silvestrin é mais estreitamento de relacionamento, abrir novos mercados ou daqui a pouco ter um leque bastante amplo? É estreitamento das parcerias que já temos criadas e desenvolvidas, mas também a abertura de novas. Sempre é interessante a gente poder buscar novos clientes, afinal a empresa não pode ficar parada. Com certeza. Rafael, vou te liberar, eu sei que você está no atendimento aos clientes, obrigado, parabéns pela participação na Expoagas. Obrigado, Leandro. Obrigado, valeu. E a Silvestrin Frutas presente aqui, olha aqui, ó, que tal essa bela maçã, produto que a Silvestrin Frutas realmente trabalha, coloca com qualidade nos supermercados e nós levamos para a nossa mesa. Produtos Silvestrin. TV Cidade Farroupilha na Expoagas 2018. Apoio Cooperativa Santa Clara, bem mais que leite. Roseflor Alimentos, sua vida mais deliciosa. Girando o Sol, fazemos mais do que produtos, produzimos conforto para uma vida ainda melhor. Música.
TV Cidade Farroupilha, nós estamos acompanhando a Expoagas 2018, 37ª edição, e agora aqui no estande da Lema Embalagens, uma empresa do grupo Bigfer, da nossa Bigfer de Farroupilha. Maurício Alexandrini, diretor-geral do grupo Bigfer, a Lema também presente aqui, apresentando, colocando os seus produtos na linha do plástico, sacolas. É importante estar presente na Expoagas. Sem dúvida, no setor supermercadista, essa aqui é a maior feira tanto do estado quanto do sul do país, né? E nós somos o principal fornecedor de embalagem para toda a clientela que comparece nessa feira. Então, para nós é fundamental. É um momento de selar novos negócios ou de estreitar relacionamento, ou as duas coisas? Na verdade, nós já estamos no mercado de embalagem fazendo sacola há quase 10 anos. Então, a gente já é bastante conhecido. Então, a gente vem para cá muito mais para estreitar relacionamento. Os negócios, eles correm no dia a dia. Certo. Muita novidade chegando nessa área, porque nós vivemos de novidade. Sem dúvida. Hoje tudo tem um apelo ecológico, né? Então a gente tem aí materiais biodegradáveis, materiais compostáveis, enfim, tudo voltado para o lado ecológico. Maurício, falando também sobre a questão econômica, impacta, não impacta, que leitura se pode fazer? Olha, a gente está nessa situação que tem muito a ver com a economia e a política entrelaçadas, né? As duas andam juntas. Exatamente. Hoje mesmo a gente teve aí dólar batendo recordes, enfim, né? E isso afeta diretamente a questão de emprego, a questão de renda, a questão de consumo. Por tabela, nossos preços, nossa venda aqui e com certeza de muita gente que está expondo aqui na feira. A expectativa da feira é de bons negócios, falando pelo grupo Bigfer, pela Lema, valeu a pena, se contabiliza no final do evento, bons negócios aqui? Essa é uma feira muito boa, se faz muito negócio aqui. Tem muito cliente novo chegando? Na verdade, é mais ou menos, o setor supermercadista, ele é da seguinte maneira, surge alguém novo, sai alguém antigo, duas ou três redes se fundem, a tendência é de consolidação, o pessoal tem se juntado, né? E a gente tem observado isso. E o que mais surge, a novidade, o cliente novo é aquele mercadinho de bairro, a conveniência, etc., que nessa feira aqui não é bem o foco. Aliás, teve muitos supermercadistas de Farroupilha, foram mais de 12 proprietários que vieram aqui para a Expoagas, inclusive de bairros. Até o próprio mercado de bairro não pode mais ignorar uma feira como é a Expoagas. Sem dúvida, aqui nessa feira tem tudo que é tendência no setor, né? Desde a gente viu aí check-out automático, por exemplo, né? Chega no caixa, não tem mais a menina do caixa, você faz a própria conta e paga a conta sozinho, né? Então, isso é só um exemplo, depois tem tendência de inovação aí em todos os setores do mercado. Então o pessoal não pode se furtar de vir para cá e ver o que está acontecendo para modernizar seu negócio, né? Com certeza. Para fecharmos, além das sacolas de supermercados que a Lema também produz, o que mais está no portfólio da nossa Lema, uma empresa do grupo Bigfer? A Lema Embalagens, aqui na feira o produto central é a sacola. Além disso, a gente produz filme para embalagem automática, tá? Isso pro espectador saber. Tudo que se usa para embalar, por exemplo, cereal, arroz, feijão, próprio gelo, cereais no modo geral, grãos, mesmo no metal mecânico se usa para embalar parafuso, prego, etc. Tá? A gente faz filme termoincolível, que é aquele do fardinho do refrigerante, da água mineral. A gente trabalha com filme para paletização, que é o filme stretch, que serve para transportadora, logística, etc. E a gente fabrica plástico bolha também. São os grandes produtos, é isso, né? Exatamente, são as linhas principais. Maurício, obrigado pela participação na TV Cidade, bons negócios. Obrigado. Obrigado. Maurício Alexandrini, diretor do grupo Bigfer, também diretor da Lema aqui na TV Cidade Farroupilha.
Aqui na TV Cidade Farroupilha nós estamos percorrendo os corredores da Agas e agora nós paramos no estande da Roseflor Alimentos. A Roseflor Alimentos novamente presente aqui com um estande muito bonito, recepcionando fornecedores, enfim, clientes. E olha, a Roseflor Alimentos tem dois produtos que são exclusividade. Não tem, e não é só na Serra, nem no estado, é no Brasil. Estou ao lado aqui do Gabriel Angs, que é o gerente comercial do Moinhos Galópolis, da Roseflor Alimentos. Bom, mais uma vez a Expoagas, né, Gabriel? E é sempre um momento de relacionamento com o cliente, né? Sem dúvida. Então, estamos aqui em mais uma feira, Expoagas, recebendo nossos clientes e também consumidores que nos visitam, né? E mostrando nesse momento lançamentos novos, produtos diferenciados, exclusivos no Brasil, voltados à linha de saudabilidade, né? A nossa ideia com esses produtos foi oferecer, além de uma farinha de altíssima qualidade, um benefício através das farinhas integrais com adição de grãos, numa linha 8 grãos e numa linha com quinoa. Então são farinhas diferenciadas que, além do sabor, da qualidade do produto, oferecem o benefício da farinha integral adicionada de grãos. Com certeza. E é uma sensação, é a sensação do momento. Ou seja, só o Moinhos Galópolis tem isso no Brasil. Exatamente. É um produto inovador, vem para mercados do sul do Brasil, mas também olhando no mercado a nível nacional, nas operações que a gente tenha, em oferecer um produto de fato diferenciado. Só nós temos, lançamos esse produto para o mercado neste ano. E além disso, tem novidade também para a dona de casa. E olha, quando a gente faz com Roseflor, fica tudo mais fácil com Roseflor, a gente acerta e a receita dá certo e fica saborosa. Tem novidades de pré-prontos também, né? Estamos, sim. Lançamos também, pensando lá na dona de casa, uma farinha premium. Essa farinha premium, a nossa ideia com ela foi desenvolver uma farinha que desse um salto de forno muito consistente e um miolo extremamente branco. Então lançamos uma farinha extremamente diferenciada, pensando nesse modelo de produto voltado para essa dona de casa. E também lançamos um creme confeiteiro, que também é um produto extremamente diferenciado, pensando na dona de casa. Esse creme confeiteiro, ele tinha uma linha de produção mais industrial e desenvolvemos esse produto em sachês de 400 gramas voltados à dona de casa. Numa receita fácil de elaborar, para isso ter essa disponibilidade com a dona de casa lá no lar dela, tá? Para poder estar fazendo esse produto também nas receitas dela. Bom, e a Expoagas é sempre uma grande oportunidade para o lançamento de novos produtos. A Expoagas serve para estreitar relacionamentos também com os clientes e fornecedores? Sem dúvida. É um dos principais objetivos nossos da feira. Estar recebendo nossos clientes, mostrando os lançamentos para eles desses produtos e também melhorando o relacionamento e as demandas de cada um, tratando o cliente sempre como parceiros de negócios, né? E oferecer soluções cada vez melhores e mais avançadas para eles neste momento. Gabriel, aproveitando a oportunidade também, 2019, 70 anos do Moinhos Galópolis, produtos Moinhos Galópolis, enfim, uma trajetória muito importante que vocês vão estar celebrando certamente com muita intensidade, né? Com certeza. O ano que vem, então, completamos 70 anos de mercado. É um marco na história do Moinho, pensando também no passado e também com um olho no futuro, né? Pensando muito no desenvolvimento de novos produtos, novas tecnologias e também, quanto à marca, novos produtos chegando também. Queira Deus, no ano que vem tá expondo de novo aqui e apresentando novas soluções também para nossos clientes. Bom, produtos Roseflor é qualidade garantida à mesa, né? Sem dúvida. Esse é o nosso objetivo e a nossa compromisso com o nosso cliente. Valeu, obrigado, boa Agas, bom evento, parabéns. Obrigado a todos. Até obrigado. Mais. Está aí o gerente comercial do Moinhos Galópolis, produtos Roseflor Alimentos, o Gabriel Angs, conversando com a gente aqui na TV Cidade. Claro que agora eu vou mostrar para vocês um pouco do que é o stand aqui e também dos produtos que estão sendo servidos aqui para os visitantes. Então, olha só o que o Moinhos Galópolis, o que a Roseflor trouxe aqui para a Expoagas.
aqui na TV Cidade Farroupilha, nós estamos andando, circulando pelos espaços aqui da Expoagas 2018 e agora chegamos aqui no espaço da Girando Sol, que é uma das patrocinadoras da Exposição Gaúcha de Supermercadistas. Junto com o André Cruz, que também trabalha com a marca Girando o Sol, faz toda a questão da paginação técnica. Enfim, qual a importância, André, para a Girando o Sol estar aqui na Expoagas? Bom, é a principal feira do Rio Grande do Sul. É um estado onde a marca nasceu e a marca cada vez está mais forte. E não só, nós temos uma conexão emocional com absolutamente todos os clientes que estão vindo aqui, como é uma grande oportunidade de conviver com outras marcas e mostrar todo um processo que você está fazendo a cada ano. Esse ano nós estamos no momento de mostrar um novo posicionamento da marca. A marca ele passou por uma reestruturação nesse último ano e meio. E nessa feira vem não só uma nova identidade como um todo, mas que conceito é esse da marca que permeia, que já tem uma força muito grande no estado, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, e que nós podemos comunicar com o nosso comprador, com o buyer, seja atacadista, supermercadista, varejista. Essa pessoa entendeu o que nós estamos trabalhando, como nós estamos trabalhando, vê também os novos produtos, novas fragrâncias, enfim, tudo que está atrás dessa marca para poder ofertar isso junto ao público final. Com certeza. A marca ficou mais suave, mais moderna. Esse foi o propósito? Primeira coisa é entender o que é a marca e o que ela representa na cabeça das pessoas. E é uma marca que ela é muito significativa. Girando Sol tem uma história muito bonita. E como toda marca, e nós falamos marca humana, por que humana? Porque nós vamos crescendo, vamos mudando e vamos ficando cada vez mais querendo coisas novas. A reestruturação da marca é exatamente isso. Fazer um rebranding, fazer um branding da marca é o quê? É trabalhar todo esse potencial da marca, mas deixar ela também mais atualizada e pronto. Para quê? Para trabalhar os próximos 25, 30 anos. Ou seja, é todo um trabalho de fortalecimento, estratégia de marca, estratégia de negócio, para que a marca seja não só mais competitiva, como mais forte na cabeça das pessoas, na mente das pessoas, para os próximos 20 anos. Bom, em termos de lançamentos, a Girando Sol, o André também vem aqui para a Expoagas e coloca nas prateleiras produtos novos? Sim, tem uma série. Essa feira está sendo um marco na nossa história. Não só lançamento de produtos novos, mas uma repaginação. Desde shapes, né, embalagens novas, rótulos novos, campanhas completas agora de produtos. Então, junto ao lançamento de um novo produto, o cliente ele vai ter uma campanha completa em absolutamente várias mídias, em muitos pontos de mídias. Reformulação de fragrância, é uma modernização, é uma atualização de algo que já era bom para ficar melhor ainda. Com certeza. André, obrigado pela participação aqui na TV Cidade Farroupilha. Bom evento para vocês. Muito obrigado, muito obrigado. Obrigado. Girando o Sol presente aqui na Expoagas e também fazendo, mostrando a sua nova marca, a sua nova identidade, porque a marca é outra coisa, mas enfim, posicionando a sua nova identidade e também trazendo muitos produtos novos, lançando aqui, palco, na Expoagas.
TV Cidade Farroupilha na Expo Agas 2018. Apoio Cooperativa Santa Clara, Bem Mais Que Leite, Roseflor Alimentos, Sua Vida Mais Deliciosa, Girando o Sol, fazemos mais do que produtos, produzimos conforto para uma vida ainda melhor. Cidade Farroupilha, acompanhando a Expo Agas 2018, 37ª edição, ao lado do presidente da Agas, Associação Gaúcha de Supermercados, Antônio César Longo. Presidente, no segundo dia, ao término do segundo dia, satisfeito com a Expo Agas 2018? É a sensação do dever cumprido. Já iniciamos a comercialização da feira de 2009 e, com certeza, as pessoas saem daqui como um divisor de águas. A partir desse evento, os supermercados saem com mais produtos, mais variedade, mais negociações. E era esse o nosso objetivo, priorizar as empresas gaúchas, que esse evento foi um grande fórum de debates, já que 75% dos expositores são de empresas gaúchas. Tivemos 800 lançamentos aqui nessa feira. E o Brasil todo presente. Tivemos os 27 estados brasileiros presentes nesses 3 dias de evento. Então, realmente, é a certeza de bons negócios e demonstrando que o setor de alimentos vem fazendo a sua parte. O consumidor está ansioso por novidades, por promoções, lançamentos. E, com certeza, aqui ninguém espera medidas do governo que possam melhorar, infelizmente, o mercado de consumo, mas cada um está fazendo o tema de casa, cada um está fazendo a sua parte com lançamentos, promoções para oferecer as vantagens aos consumidores. A feira também é um termômetro de como está o setor supermercadista gaúcho? Sim. Nós estaremos comercializando cerca de R$500 milhões somente nesses 3 dias. É recorde? É recorde. Mais de 5 mil empresas, mais 5 mil CNPJs inscritos. Então, isso é a certeza que as pessoas, as empresas estão buscando diferenciais, que possam criar um diferencial para os clientes. Em termos de negócios, presidente, em termos de expositores, tem tudo para ser a maior de todas as edições já realizadas? Não, é a nossa obrigação. É a nossa obrigação de fazer a última feira sempre é melhor, e é isso que tem acontecido nos últimos 10 anos. Cada evento ele é superado, né, pelo anterior, ou seja, ele é superado perante todos, e é esse o objetivo, de demonstrar toda essa motivação que o setor tem de oferecer novos produtos. Como pregar o otimismo para o setor diante de tantas dificuldades que o país vive, sobretudo na área econômica, presidente? Olha, quem está no varejo, quem está no balcão, tem que gostar de gente, tem que ter paixão por pessoas, tem que acreditar no negócio. E não dá para... Porque quando a situação econômica melhora, melhora para todos. Então, o momento, né, na tempestade que se forjam os melhores marinheiros. Então, nós trabalhamos com essa teoria, cara. O momento, se você tiver bom, adequado, eficiente, quando a economia tiver desfavorável, com certeza, quando os ventos forem favoráveis, todo mundo vai vender mais. Para concluirmos, na abertura da Expo Agas 2018, o senhor colocou uma pauta também de reivindicações, resumidamente, aqui para a Farroupilha, TV Cidade. O que nós podemos citar? Essa pauta são questionamentos, né, de uma máquina, do inchaço que nós precisamos, né. Ou seja, o Brasil, para dar certo, ele tem que ter responsabilidade. Nós precisamos que os brasileiros tenham responsabilidade, liberdade e pensem na coletividade. Nós precisamos resolver os nossos problemas. As soluções estão na mão de cada um. E cada vez mais, infelizmente, esse inchaço da máquina pública ainda é uma realidade. Ela continua ainda crescendo, a criação de municípios, né, para
na esfera nacional, até para a questão de acomodar partidos políticos, e é isso que nos desmotiva. Né? No momento que existe a necessidade de estancar esses custos, nós continuamos ampliando ainda esse custo Brasil. Bom, me ocorre mais uma questão. Está nascendo um evento específico da Agas em Farroupilha? Olha, lançamos na abertura em Farroupilha, o Lajeado. Nós queremos, juntamente com a Farsul, criar um grande evento. Né? Nós estamos num programa de qualificação do produtor rural. Queremos que os sucessores permaneçam no campo, que tenham uma perfeita gestão do seu negócio. E Farroupilha realmente é o grande centro produtor de hortifruti. O prefeito Clayton já demonstrou interesse e realmente existe esse interesse. Acredito que no mês de outubro a gente possa fazer um grande evento, né, com os produtores, porque hoje tem... Já nesse ano? Esse ano. Porque tem situações bem desfavoráveis, supermercados que fazem 1.500 quilômetros para buscar um pé de alface. Então a gente tem que mobilizar o produtor local para que ele realmente possa levar esse crescimento e desenvolvimento econômico para essa comunidade. Como se chamaria o evento? Almoçando com Agas. Almoçando com Agas. É, nós temos o jantando, mas o almoçando seria um evento específico, especificamente para fortalecer o setor primário. Nos moldes do jantando. Moldes do jantando, mas um evento muito maior. Muito maior, trazendo produtores de toda a região, todo o estado, né, para ir levando os grandes consumidores, compradores para adquirir esses produtos. Com certeza, presidente. Obrigado pela entrevista à TV Cidade Farroupilha. Bento Gonçalves, obrigado. Ok, obrigado e te acompanho diariamente, né? A sua voz, né? Obrigado, obrigado. É confundível e sucesso para todos nós. Né? Obrigado, obrigado. Está aí o presidente da Agas, Antônio César Longo. Na TV Cidade nós estamos conferindo a Expo Agas, a 37ª edição, e é uma feira, uma exposição que conta com a presença de muitas marcas nossas da Serra Gaúcha. Cooperativa Aliança, Nova Aliança também presente aqui, presidente Alceu Dalemole. Enfim, é uma oportunidade especial a Expo Agas também para o setor vinícola? Sem dúvida, é uma grande feira, é a maior feira que acontece aqui no nosso estado. Nós estamos participando nas últimas 3 edições e a gente já tem visto o resultado de participar da feira, então os negócios acontecem e vêm crescendo ano a ano. O que a Nova Aliança também traz aqui para a Expo Agas 2018? Nós temos, para esse ano, nós temos o lançamento do vinho Colina. É um vinho que a gente estilizou, fez investimentos na nossa planta de produção lá na linha Jacinto. E com isso nós vamos mudar a imagem do produto e procurar aumentar a participação desse produto no mercado. Na verdade é um vinho que também já vem com uma grande marca, o nome Colina. Ele remete a muita criatividade. Na verdade a nossa região ela é repleta de colinas, né? Então o nome Colina ele faz parte dessa nossa marca, das marcas que nós temos. Nós temos duas marcas com o nome Colina, a Colina del Sole e a Santa Colina, então nós estamos embrenhados nessas colinas, né? Com certeza. Expectativa grande com esse novo produto, com essa nova marca de vinho que a Nova Aliança coloca no mercado?
Sim, nós temos uma expectativa bastante positiva. Nós versilizamos o produto na parte da apresentação e também no produto, enfim. Então a expectativa é bastante positiva. A gente espera já ter um resultado bastante interessante nesse final de ano. E aqui a feira é justamente para demonstrar esse produto para os nossos supermercadistas, que eles têm uma condição de um produto novo no mercado aí para fazer frente um pouco a esses vinhos importados que estão nos incomodando bastante. Alceu, a Expoagas, ela tem uma importância também na questão do relacionamento com produto, entre o produto e os próprios fornecedores. Esse é o foco da feira? É, a feira, na verdade, nós temos aqui uma oportunidade de encontrar aqui todos os nossos supermercadistas aqui do Rio Grande do Sul. É uma forma de estreitar esse relacionamento e também fazer negócios. Então é uma feira muito importante que a gente procura sempre participar. E claro que nesse momento de muita dificuldade econômica, a gente sabe que o vinho também ele não vem tendo a aceitação, o espaço que ele deveria ter. São muitos os desafios ainda na cadeia, na tua visão? Sem dúvida. Nós estamos sofrendo muito com a entrada do vinho importado, mas não é só isso. Nós temos um consumo muito pequeno de vinho em relação a outros países. Esse é o nosso desafio, é fazer com que o consumidor de bebidas no Brasil comece a preferir o vinho ao detrimento de outras bebidas, porque nós consumimos muito pouco vinho no nosso país. Falta uma divulgação? O que que falta para que o vinho brasileiro tenha mais aceitação e mais consumo entre os cidadãos? O grande problema é a divulgação, na sequência é a alta carga tributária que nos deixa fora da competitividade com os outros países. Enfim, a própria logística, que nós temos todo o vinho produzido no sul do país, nós temos até chegar no norte e nordeste, nós temos um caminho muito grande a percorrer. Então tem muitas coisas aí que tem que ser ajustadas para que a gente seja mais competitivo nessa cadeia. A safra 2018, 2017 e 2018 foi uma safra de boa qualidade? Foi uma safra de excelente qualidade, com uvas com uma cor bastante expressiva, com um açúcar bastante expressivo também. Foi uma ótima safra. Quais são os projetos da Cooperativa Nova Aliança agora para os próximos anos? O que é foco? Farroupilha está nesse projeto, nesses grandes processos também? A Nova Aliança está com o projeto da concentradora em Farroupilha, da Senecop. Então, a partir de janeiro do ano que vem, a gente pretende estar processando uvas ali na indústria da Senecop. Já a partir de janeiro do ano que vem? Esse é o nosso propósito. E a cooperativa, o Empório Nova Aliança Farroupilha, consolidou? Está consolidando. Estamos trabalhando, estamos buscando nosso espaço lá, está ficando legal. É uma proposta diferente que veio para a Farroupilha. O Empório Nova Aliança trouxe um novo conceito. Sem dúvida, essa era a ideia, foi o primeiro Empório. Hoje nós fizemos um em Caxias, mas o primeiro foi de Farroupilha e a lógica é que esse projeto se expanda por outras cidades também. Alceu, obrigado pela participação aqui na TV Cidade de Farroupilha. Bom te reencontrar aqui em Porto Alegre, na Expoagas. Eu que agradeço, sempre às ordens. Obrigado. Alceu Dalemole é presidente da cooperativa Nova Aliança. Nova Aliança também presente aqui na Expoagas. E nós mostramos para você a partir de agora um pouco do que é o stand da Nova Aliança na Expoagas. Um belíssimo, moderníssimo stand. Olha só.
TV Cidade Farroupilha na Expoagas 2018. Apoio Cooperativa Santa Clara, bem mais que leite. Roseflor Alimentos, sua vida mais deliciosa. Girando o Sol, fazemos mais do que produtos, produzimos conforto para uma vida ainda melhor. A segunda vez que eu participo aqui, vim há uns 3 anos e hoje novamente mais uma vez para cá. É extremamente importante vir num evento dessa magnitude aqui de Porto Alegre, onde se encontra clientes, fornecedores e um público voltado ao nosso trabalho mesmo, né? Muitas novidades, muitos lançamentos a feira tem mostrado, na tua visão? Se observa muitos lançamentos aí. Empresas grandes da nossa região aí também lançando produtos novos e com melhoramentos, e cada ano isso aqui está surpreendendo, né? Claro que tem muita novidade, ao mesmo tempo a própria feira é uma oportunidade de gerar negócios, né? Sim, com certeza. Eu mesmo consegui vários contatos de clientes novos, potenciais aqui, onde já conheci algumas vezes, e neste momento hoje foi ótimo. Algumas conversas aí paralelas para fomentarmos novos negócios da Faria Buratti. É oportunidade para abrir novas portas para o teu negócio. Com certeza, até um senhorzinho aí chegou e me disse: "Bah, seu Buratti, que legal, comi tua polenta lá, gostei muito", né? Isso é gratificante para nós que trabalhamos numa empresa familiar de pequeno porte, mas com um respaldo bom do produto de qualidade. O momento exige passos a mais, esse avanço também, a participação em feiras como a Expoagas, no caso do setor? Com certeza, é muito importante, né? Acredito que nos próximos anos a gente se obriga a estar aqui, não é só uma necessidade, quase uma obrigação de estar aqui, até para ter um respaldo dos nossos clientes que querem nos ver aqui, querem nos ver crescer juntos, né? Excelente, excelente. O conhecimento é uma coisa que nunca é demais. E com certeza a gente só aprende, né? Nessa feira, para nós que somos novos no mercado, é um conhecimento inesquecível. A gente conhece muitos fornecedores, equipamentos novos, nós estávamos buscando um chical novo e encontramos, sem contar a diferença de preço, só tem a ganhar. Foi uma oportunidade também de abrir novos fornecedores e captar novos fornecedores para o supermercado Irmãos Provence? Com certeza aqui se encontra, está concentrado toda a rede, né? No caso todos os fornecedores, eles vêm expor seus produtos e eles vêm também, como é que eu vou dizer, caçar clientes, né? E a gente vem aqui em busca de fornecedores também, direto, né? Porque até então, como a gente não é tão grande, a gente vem comprando de distribuidores, né? E aqui abre um leque de fornecedores diretos, né? Então, assim, consegue ter uma margem um pouco melhor. Está chegando o momento que, mesmo tendo uma estrutura talvez não tão grande, uma estrutura de bairro, não dá para ficar de fora de eventos como é a Expoagas? Com certeza não, porque se você se acuar e dizer, ah, eu estou no bairro, mas se você não pensar grande e não for buscar fornecedores maiores e se acompanhar com pessoas de alto nível, você sempre fica para trás. Então, dentro de um proporcional, tipo um percentual, você sempre vai buscando algo mais. E a oportunidade está aí, a gente aproveitou e foi de bom êxito. O cliente hoje exige mais de tudo? Muito. Qualidade, preço, atendimento. Então, a gente também vai se aperfeiçoando através dessas feiras. E assim, então, a gente consegue atender melhor nosso cliente. Expoaga é sempre bom vir. Porque inovação, produtos novos, né, que nossos mercadistas hoje, eles estão necessitando explorar melhor. Porque hoje com a crise, tu tem que ir atrás de algumas novas linhas de mercado, né? Não dá para ficar na mesmice e no que foi feito até agora só. Isso, nós temos que correr atrás, sempre inovar nos mercados, e aqui é o lugar da inovação, né? Aqui é o lugar onde que tu procura tudo de novo, está aqui dentro da Expoagas. Tem inovação, tem novos fornecedores, tudo isso o cliente nota a diferença no seu final?
Sim, com certeza. Além de tudo, que aqui tu consegue negociar preços melhores para levar para o nosso consumidor final. A feira serve para estreitar relacionamentos ou já para fechar negócios aqui mesmo? Os dois. Tu pode fechar muito negócio, como eu fui um que fechei vários negócios aqui, e também para tu conhecer novos fornecedores. Claro que se fala muito da inovação, que hoje se busca muito a inovação. O ser humano vive da inovação? Vive, tem que inovar sempre. É uma coisa normal, né? Porque se tu parar no tempo, pode fechar tuas portas do teu mercado, porque tu não vai ter mercado hoje, como está a crise hoje. O cliente pede a inovação? Pede, todo dia. Todo dia ele quer coisa nova, né? Um grupo grande de Farroupilha veio para cá nesta quarta-feira, presidente? Sim, conseguimos juntar 16 pessoas, 16 empresas que vieram conosco aqui prestigiar essa feira. É um momento também de fortalecer o próprio sindicato e a própria categoria no município? Sim. Nós estamos fazendo trabalho para isso, né? Tentar fazer os nossos comerciantes entender que o sindicato ele é necessário para melhorar a vida deles mesmo, né? A Cidade Farroupilha está aqui na Expoagas 2018 em Porto Alegre e nós encontramos a cultura italiana Made in Farroupilha e Evieste de Farroupilha, farla festa qua, Grupo Cremoni. Aqui vocês estão fazendo a festa, né? É isso aí. Muito bem. Boa tarde a todos que estão nos ouvindo pela TV Cidade Farroupilha. Nós, é uma alegria estarmos aqui presentes nesta feira maravilhosa, onde estamos hoje aqui pela nossa cooperativa Aliança, divulgando os nossos produtos, os produtos que vêm da terra, onde a gente ajuda a cultivar a matéria-prima para depois termos esse produto final. E aqui trazendo também um pouco da nossa alegria, da nossa cultura, que os nossos imigrantes italianos trouxeram, além da cultura da videira, onde é transformados vinhos espumantes, também a nossa cultura musical. E agora vamos apresentar uma canção intitulada América, América, que retrata um pouco da história, um pouco de como foi a imigração italiana. Assim, Gaetano. É, allora quel Cremoni, América, América. Dalla Italia noi siamo partiti, siamo partiti con i nostri onori. 36 giorni di macchina a vapore e all'America non siamo arrivati. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 è un bel mazzolino dei fiori. La sta America, è un bel mazzolino dei fiori. Cidade na Expoagas, cultura italiana. All'America.
América, nós siamo arrivati. Não abbiamo trovato né paglia e né veno. Abbiamo dormisto sul nudo terreno. Come le bestie andiamo riposar. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 le un bel mazzolino dei fior. Cosa sarà la sta America? Le un bel mazzolino dei fior. Cultura italiana aqui na Espoagas. All'America, la è longa e la è larga, e le formata dei monti e dei piani, e con la industria dei nostri italiani. Abbiamo formato paesi e città. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 è un bel mazzolino dei fior. Cosa sarà la sta America? Le un bel mazzolino dei fior. E viva la América! Gente de Farroupilha fazendo a festa aqui na Espoagas. O Cremoni, porque tem Pinquaco cita. Siamo qua della cooperativa Aliança. Loro el vin il fa bem. Bever un bicerotto de vin. Ah, el vin le bom? Il vin le bom, il vin le fa bem, il vin le fa cantar. Porta alegria, tutti quanti bevete un bicchiere di vin. Allora cantiamo solo l'estribilio. Il vin le bon, le un bel bicchiere, le meglio la serva che un cavalier. Il vin le bon, le un bel bicchiere, le meglio la serva che un cavalier. A TV Cidade Farroupilha apresentou a cobertura da Expoagas 2018. A feira ocorreu na FIERGS, em Porto Alegre, de 21 a 23 de agosto. Você acompanhou entrevistas e imagens da Exposição Gaúcha de Supermercados na TV Cidade. Apoio Cooperativa Santa Clara, bem mais que leite. Roseflor Alimentos, sua vida mais deliciosa. Girando o Sol, fazemos mais do que produtos. Produzimos conforto para uma vida ainda melhor.